He lost everything. They put in his ass very, very deep. They kill his best friend. They stab his master in the back. They kill his parents. They've killed his uncles. They've killed his favorite nephew. They've kidnapped his son. They killed several members of his family he never talked to. They've killed his wife. They've cut his cable TV. They killed his second wife. They put broken glass on the eyeballs of his grandma. They rape his dog. They mess with all his favorite CDs. They cripple his fish. They kill all his neighborhood. And now, he won't do anything. From the visionary director of Free Willy 2, here comes a story about a man and his amazing capacity to forgive. Kinshasa. The movie. If adventure has a name, it must be probably Jack Bauer, John McClane, or even Jesus Christ. But if adventure has a shameful nickname, it must be Jack Thing Still. Kinshasa, Riders of the Lost Olympic. Você é água? É. Bem salgadinho. Para de chorar, seu viado! Cala a boca, rapaz! Fica quieto, rapaz! Escuta, me chora! Cala a boca, rapaz! Minha paciência já se esgotou há muito tempo, Açufino. Só me resta matar o último membro de sua família. Então demorou demais esse negócio, rapaz. Me mata logo aqui, rapaz. Você prometeu que ia me matar. Agora me mata, tem mulher, tem filho. Mata logo o primeiro agora. Vai, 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 vai. Esse cara não é meu parente, cara. Nunca vi esse cara na minha vida, velho. Parente ele não é, não. Mas eu arrumei um parente daquele seu vizinho lá que morreu de apendicite. Eu moro lá em Governador Valadares, filho da puta. Cala a boca, Júnior. Você está estragando meu plano. O que importa é que ele morrerá. Se você não me entregar o mapa do alambique perdido. Eu tô aqui tem muito tempo, logo não recebi um lanche, um mirabel, não é nada, rapaz. Me dá um negócio, uma paçoca, um negócio, eu tenho hipoglicemia, rapaz. Vamos logo com isso, tô passando mal. E você, Açufino, permitirá que um inocente morra para satisfazer seus caprichos? Rapaz, você me mata tranquilo que eu não sou inocente de nada, pô. Me dá um trocamar na padaria, não falo nada em bolsa, aí compro tudo de bala, não escovo o dente antes de dormir, aí bato a punheta, depois limpo a mão no travesseiro da minha mulher, ela pergunta o que é, eu falo que foi meu filho, rapaz, nem cheio de porrada ainda, pô, rapaz, você fica tranquilo, faço vídeo arte com dinheiro público, não presto conta, solto pulmões, falo que foi a mulher. Uma vez passei a mão na bunda aí do meu sobrinho aí, rapaz, falei que foi meu pai pra cadeia, falei nada. Bicho, pelo amor de Deus, mata esse cara logo, porra. Bicho, tu é chato pra caralho, hein, velho? Sendo assim, deixarei vocês dois morrerem de causas naturais. Ah, não. prometeu, hein? Não, agora tem que... Mas assim, vocês podem fugir, chefe. Cala a boca, subalterno submisso de merda. O que poderia dar errado? Tudo essa merda, bicho! Maldita Funai! Deus me livre! Aí, Jones, mata ela aí, ó! Tá mais um piruzão dele lá. Oh, gostoso! Aí, ô! Tem, tô com a coceira aqui no queixo, que dá uma coça aqui, ó. Caralho, deixa onde? Rapaz, aqui, ó. Aí, estente Lenol aí. Caralho. Tem um Mirabel? Não. Rapaz, que dá dor de cabeça é ficar sem comer muito tempo. Você comeu, você almoçou? Não. Não almoçou, não. O que você almoçou ontem? Rapaz, você viu que ele tem um efeito borboleta do rapaz? Ah, o cara volta no tempo, a hora quem quiser, rapaz. Então,
Ah, não, rapaz. Vocês estão de sacanagem. Vocês mataram todo mundo, menos eu. Cachaça! Cachaça! Bebida! A minha mulher é artista plástica, rapaz, ela pesa 120 quilos, rapaz. A geladeira lá em casa não tá gelando direito, toda eleição me chama pra ser mesário, não consigo gerir leite, eu tenho alergia a fundo do mar. Oi! Ei, oh, já viu o efeito borboleta, hein? Tá doido demais, né? Cavalo no tempo, hein? Rapaz, Aston Kutcher, hein? Pô, oh, muito doido. Obrigado, duas criaturas das selvas. Muito obrigado. Cupuaçu, cupuaçu. Sinto fome, sinto sede. Gererê, gererê. Frio. E LSD. Ei, se você voltasse no tempo, hein? Você faria o quê? Ô, oh, pode falar na ligação, hein, seu celular? Hein? Eu tô sem crédito. O que você mais gosta de comer? Obrigado, velho. Você me salvou hoje mais cedo. Como é que é seu nome mesmo, bicho? Arariroca. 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 Aço fino, aço fino. Porra. Robusto, hein, bicho? Nhaco, nhaco. Não, calma aí, velho. Acabou de conhecer. Nhaco, nhaco, bicho, chique, chique, balancê. Tá difícil te entender. Ala, ala, espanhol. Poquito. Sabe o que é isso aqui? Mapa, mapa. Problema todo disso, tudo que aconteceu. E por causa dessa merda desse mapa, que meu pai, chumbo grosso. Saudoso, chumbo grosso, homem viril, forte, macho. Como que eu tenho que acabar esse barranco mesmo? Gastou toda a sua vida pra construir o alambique perdido e é por causa disso que tá rolando essa briga toda, esse mapa aí. É, os caras mataram meu pai, bicho. Cara, caramba, cara, cara, ô. Não, não tô pensando em vingança, não. Eu não gostava dele, não. Me estrupava muito. Vai morrer, viado. Mas vamos lá, vamos beber essa cachaça junto aqui, porque essa cachaça cura sinusite. Sinusite? Tá ligado? Catupiry? Não. Sinusite, tá? Tá ligado? Você sabe o que é isso? Catupiry? Não. Catupiry? Não, não conheço. Catupiry. É mesmo? Lari, lari, lari. Bela visão. Como você procede? Oluxum Alê, Janaína. Entendi. Cheirinho de... Cheiro de plástico? É assim mesmo? Paranauê, Paraná, Paranauê. Forte, bicho, porra. Gostinho de química, né? É natural? É bola, bola. Chique, chique. Balancê. Eu tô bolado com você, brother. Qual que é? Teco, teleco, teco. Teco, teco. Teco, teleco, teco, teco, teco.
Jacqueline still discovers that his loss could be even worse than he never imagined. Qual que é seu e-mail? Ô, oh, rapaz, vou te mandar uns vídeos doidos, rapaz, que tem lá em casa, hein? Ei, vou te mandar uns vídeos, rapaz, você vai focar de rir os caras fazendo uns negócios muito doidos na internet. Esse negócio de internet agora, você digita lá no Google, você digita lá quantas pessoas tem no mundo. Você pega a resposta, quais os 10 rios mais grandes do mundo? Você digita tudo, rapaz. Rapaz, se eu tivesse internet em casa, aqui não tem, sem trabalho. Se eu tivesse internet em casa, eu ia saber tudo, rapaz. Quantas pessoas tem em Barcelona? Você vê lá, eles falam tudo, rapaz, na internet. É bom demais. Aqui não tem, né? Se eu tivesse, eu mandava um e-mail agora pra alguém vir aqui, né? Fazer uma companhia. Esse pessoal aqui não conhece nada dessas coisas, não. É um pessoal muito... Não tem consciência, né? Não tem consciência de nada. Tem Tilenol aí? Faz dor de cabeça, sol, né? Mas é abençoado demais. Não pode reclamar, não.